Depois dessa tem Kelly Maria, do grande show pra você. Tá aí, da princesa, tá aí. Beleza, obrigado, querido, mais uma vez. Dirigir de palco com você é uma honra. Sim, sim, sim. Isso é legal. Sim, sim. Isso é banda peixe. Sim, sim. Isso é legal. Sim, sim. Isso é banda peixe. Sim, sim. Quero agradecer primeiro a Deus pela honra e a oportunidade de realizar mais um show.